tomar os devidos cuidados na hora de escolher o lugar para comprar seus medicamentos é essencial para adquirir produtos de qualidade. Por isso, a Helva Farma tem o melhor serviço para te oferecer. A Helva Farma oferece para os clientes os produtos manipulados, o serviço de atendimento farmacêutico e a orientação sobre os demais produtos que a gente tem na loja. E se você tem interesse em fazer uma dieta, mas precisa de um auxílio que acelere o processo, a Helva Farma tem uma ampla opção de produtos. A gente tem uma linha bem completa sobre os produtos de emagrecimento. A gente está com os últimos lançamentos que estão em alta, em divulgação. Então, a gente está aqui para oferecer tudo que o cliente estiver procurando, né? A gente sempre trazendo novidades. Já que é para perder uns quilinhos, você sabe quais são os últimos lançamentos no mercado para emagrecimento? Hoje em dia, um dos mais procurados é o Goji Berry. Está em alta tanto, ele existe tanto a fruta seca quanto os chás. E também existe o ativo para manipulação. Ele é um potente antioxidante, mas ele tem, e por ele ser antioxidante, ele tem diversos usos. Então, ele auxilia na redução de colesterol, ele acelera o metabolismo, ele melhora a disposição física, ele diminui gordura localizada abdominal. Então, ele tem uma grande quantidade de ações. Então, ele está sendo um dos mais divulgados e mais procurados. E as opções em medicação não param por aí. Você já ouviu falar em detox? Detox é um dos produtos que está sendo mais procurado agora, em virtude da gente não ter um dia a dia muito correto, alimentação. Então, com o detox, a gente consegue fazer que o nosso organismo absorva melhor toda aquela alimentação que a gente não ingere no dia a dia. São as frutas, são os legumes, que tem essa parte de melhorar a função intestinal, melhorar a pele, tudo que está envolvido. Faz um detox por inteiro do organismo. E você pensa que acabou? Existem ainda ervas que podem ajudar a diminuir o apetite e a ansiedade. A folha negra, ele é um ativo obtido do Ilex paraguaiensis, que é a nossa erva de tereré. Ele foi extraído o ativo padronizado. A ação dele é retardamento do esvaziamento gástrico. Então a pessoa se sente cheia por mais tempo e corta aquela sensação de estar querendo, da compulsão de comer toda hora. Produtos podem ajudar no objetivo das dietas, de forma saudável, que é o mais importante. Mas ainda é preciso complementar com atividades físicas. Tem que ser aliado, a gente sempre coloca a prática de exercício físico a uma dieta e aí e mais os produtos. Não é imediato, sempre, como são todos produtos naturais, isso a gente tenta fazer com que a pessoa também mude os hábitos dela para ter todos esses benefícios. Não se preocupe, todos os profissionais da Helva Farma estão aptos para orientar no uso e nas contraindicações dos medicamentos. A gente indica sempre para pessoas maiores de idade, não indica para gravidez e lactante. Esses a gente deixa que seja sob responsabilidade do médico. E claro, a Helva Farma também tem o diferencial de ter uma variedade de produtos, cosméticos em geral, perfumaria. Da praia e até opções para o seu animal de estimação.